Olá, sejam todos muito bem-vindos. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Hoje eu quero te mostrar um apartamento, vem cá comigo, em Gramado, gente, uma oportunidade única. Acabei de acessar ali o hall de entrada do apartamento, então seja bem-vindo ao seu apartamento em Gramado, uma oportunidade única. Eu tô gravando esse apartamento, tá, gente? Que é a amostra do apartamento decorado aqui do empreendimento Aire, gente. Um empreendimento sensacional. São 7 blocos, mais de 180 apartamentos e já foi 60% quase comercializado. Você acredita, gente? Olha só, apartamento de 2 dormitórios, 65 metros privativo, a partir de 660 mil, com 3 anos para pagar direto com a construtora. O apartamento de 1 dormitório com 29 metros privativo a partir de 424 mil, condição facilitada. Hoje eu quero te mostrar esse aqui, que é um 2 quartos de 65 metros, tá, gente? Com suíte. Um apartamento lindo, maravilhoso. O condomínio vai ter uma infraestrutura sensacional. E eu vou mostrar para vocês depois aqui no folder um pouquinho mais da infraestrutura do empreendimento, tá bom, gente? É uma oportunidade única, localização nobre, apenas 1,5 km da rua Coberto, do centro de Gramado, meu cara. Dá para ir de a pé. Olha só, então aqui é a sala de estar do apartamento, né? Uma sala aqui boa, compacta, não é muito grande nem muito pequena, né? Aqui a gente tem, gente, a área de serviço aqui atrás. O detalhe interessante é que o apartamento vai ser todo ele entregue com rebaixo em gesso, abertura de PVC nos 2 dormitórios. Vai ter espera para calefação. Vem também, gente, piso vinílico laminado, né? Em todo o apartamento, salvo se o cliente quiser piso frio na área de serviço ou na cozinha. Como está em obra, você, cliente, pode escolher. Olha que maravilha, pode escolher o seu piso, seu apartamento ainda. É muito boa essa opção de compra, né, gente? Não precisa pagar todo o valor do apartamento. Ainda pode escolher o material, você pode estar pagando parcelado o apartamento, meu cara. Olha só, então aqui é a cozinha, aqui é a cozinha. Deixa eu dar aqui mais para trás um pouco. Geladeira, armários, como é uma amostra, gente, mas você pode também estar comprando todo esse mobiliário aqui, pode estar negociando direto com a construtora, pois a construtora tem uma parte que é anexa à empresa, né, que constrói, que edifica, uma também empresa de imóveis, mobiliário, né? Então você pode estar contatando para comprar um imóvel igualzinho esse aqui, decorado já, inclusive negociar diretamente com a construtora. Aqui a gente tem um granito de fora a fora. Aqui a gente tem, nem sei que granito é esse aqui, meu cara. Lindo, né? Parece o Branco Paraná, não tenho certeza. Fogão cooktop, forno. Aqui é a nossa churrasqueira, na verdade, nossa não, né? A sua churrasqueira. Aqui foi feita uma ilha também, gente, ó, com o mesmo granito da pia, né? Uma bancada americana, na verdade. E olha que legal, a mesa ela conecta com o balcão, gente. E o detalhe mais charmoso aqui é que na própria pedra foi esculpida um lugar para deixar para você colocar os seus vinhos, gente. Olha só que legal. Além disso, você pode também estar colocando além ou a cervejeira ou uma adega aqui nesse canto aqui, cara. Olha só que bacana isso aqui. Que legal, gente. Olha só, a pedra ela vem até aqui e ela cobre então aqui a sua adega. Eu tava olhando ali antes como é que eles fizeram isso. Boa ideia, primeira vez que eu vejo isso, né? Olha só, gente, deixa eu te mostrar. Aqui então seria os blocos, tá, gente? Ó, quem conhece Gramado, dá um oi aí quem conhece Gramado, tá? Vamos fazer assim, exatamente assim, tá bom? Aqui está. Aqui é uma entrada, aqui a segunda entrada. Essa parte aqui do bloco F vai ser entregue agora em janeiro de 2023, tá? Saindo reto aqui, a gente sai bem próximo ao hospital, na rua São Pedro, que é a paralela da Borges. Saindo por essa aqui, a gente chega na avenida do Hotel Sky, que também é bem perto da Borges de Medeiros. Então, tá super bem localizado. Olha a fachada do empreendimento, gente. Olha que bonito. Linda, né? E aqui, meu caro, ó, além daquela cervejeira ali, você tem cervejeira ou adega ali, né? Você pode escolher. Você tem mais um espaço aqui para colocar os seus vinhos aqui como decoração, gente, ó. Lindo, né? A gente tem uma cristaleira e aqui tem um detalhe que eu
A abertura é tamanho oficial e você vai ter acesso a uma sacada com os corrimões de ferro fundido, e essa vista é original que você vai ter lá, vista exclusiva para as araucárias de Gramado. Aliás, as araucárias de Gramado são as araucárias mais famosas do mundo, você sabia? É bonito, né, gente? Olha que legal essa cristaleira aqui, ó. Lindo, né? Agora eu te mostrar os dormitórios. Apresentei um pouco do... Ah, olha só. Apresentei um pouco do empreendimento, onde falei o que vai ter. Olha só o que nós vamos ter aqui, ó. Vai anotando aí, tá? Chimarródromo, Zen Place, espaço fogo, piscina aquecida, fitness equipado, salão de festa, sala de jogos, brinquedoteca, oficina equipada, lavanderia, praça nascer do sol, playground, mini quadra de futebol, academia ao ar livre, espaço pet, né, splat, piquenique, espaço conforto, bicicletários, gente. Tudo isso aqui, gente, é uma cidade com uma infraestrutura muito boa para você vir morar, ou para você investidor que quer investir no aluguel. Inclusive, o aluguel de temporada aqui é todo ano, viu, gente? Rende muito um imóvel aqui. Olha só, aqui então o banheiro social, apartamento. Aqui seria então o dormitório de casal, um dormitório de casal. Lembrando que tudo que você está vendo aqui, a consultora pode reproduzir no seu apartamento. E lembrando que um apartamento desse aqui, top, de 65 privativo, 2 quartos, 2 banheiros, com tudo isso que você está vendo, tirando a mobília, óbvio, né, com toda a infraestrutura, está vendo por 660 mil, meu cara. Parcelado ainda, guarda-roupa, 2 portas. Aqui então é a suíte do casal, ó. Uma cama de casal, linda, maravilhosa. Papel de parede atrás, LED, ripado. Essa vista é uma vista idêntica com o que vai ter, uma janela de PVC. Aqui o arquiteto sugeriu, né, uma bancada aqui pra, e mais uma penteadeira com espelho com LED. Aqui atrás de mim, ó, guarda-roupa, 2 portas. Vamos abrir aqui para você ver. Olha que legal, gente, guarda-roupa, 2 portas, tudo para você colocar aqui então seu paletó, né, seu blazer. E aqui o banheiro, gente, ó, da suíte. Esse lindo apartamento pode ser seu, condição facilitada. Se você gostou, quer conhecer mais no empreendimento AIR, contate agora mesmo os nossos corretores. Quero te agradecer por ver o vídeo até aqui, de coração, tá bom, gente? Deus abençoe seu dia, sua semana, e aguardo seu contato, tá bom? Um abraço aí do seu amigo corretor. Até mais. Tchau.